Anteriormente em Gears. Costumávamos proteger acampamentos da CGO, agora vamos invadir. Invadir era só para forasteiros. Tenente, você andou ocupado. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí para esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jean. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Levem o forjador para a central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. Olha, você sabe tão bem quanto eu que ele pode ajudar. Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Pai, o senhor precisa olhar isso. Merda! Ah, pessoal! Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. Essa afirmação não foi totalmente precisa. Temos que passar por aquele forte para chegar à mina de Osmo abandonada do outro lado. Porque a CGO jogou alguns milhares de corpos de locuste lá dentro da guerra. Se seus suores estiverem com os clubes, vamos descobrir isso lá. Estão raptando pessoas. E as usando. E se não conseguirmos despertar? Então... estaremos por conta própria. Porra! Com certeza achamos de onde eles estão vindo. E pra onde aqueles Snatchers estão indo? Meu pai tá vivo, tá lá embaixo. James, naquele casulo, eu estava na rede deles. Toda essa maldita colmeia, tá tudo conectado. Os locustes nunca morreram, James. Kate, a sua mãe, ela está viva. Onde ela está? E não está sendo tratada como os outros. Não está no casulo. Se eu for solta, eu vou morrer. Tudo bem. Ela queria que você ficasse com isso. Era da minha avó. Eu nunca a conheci.
A Kate não tá pronta pra isso. Ela mal consegue abrir os próprios olhos. Ela vai estar pronta. Não esquenta. Beleza. Chegando nas coordenadas do Verde. Bem-vindos à Azura. Quando foi a última vez que dormiu? Ontem à noite. Dormi uns 8 ou 9 minutos. Pesadelos? Isso melhora? Fica tolerável. Beleza, vamos ver isso aqui. Vamos lá, se prepara para descer. Então quem vai primeiro? Com certeza você é que não. Del, eu tô bem, ok? Ah, é claro que tá. Ah, merda. Valeu, Del. Sam, a gente tá indo. Entendido. Estamos a postos aqui em cima. Até mais tarde. Ei, gente, você vem? Beleza, controle. Vamos entrar. Controle? Sério? Eu tenho nome. Controle. Regras são regras, velho. Digo, controle. E a coisa já tá feia do jeito que tá. O que a Jim não viu, o coração não sente. É a minha decisão, beleza? Se a primeira-ministra não curtir, ela briga comigo. Tenho quase certeza de que vai. Só diga onde é, controle. Eu vou tentar, mas olha, ninguém pisa nesse lugar há uns 25 anos. É, isso é meio evidente. Vocês não estão aí a passeio. Lancem um antigo protótipo do martelo da Aurora. E segundo as suas informações, um dos filhos ainda está intacto, né? É, até onde eles sabem. Só levo o Dave para uma sala de controle funcional. Ele cuida do lançamento. Dave, luz. É bom lembrar do cemitério de Locust nessa ilha. Se chocar, a gente vai ficar cercado de Swarm. Esse é um jeito e tanto de voltar pra Azura. Ei, volta! Ah, merda! O que é isso? Ah, como se revista um lugar caindo aos pedaços? Com rapidez. Vamos, podemos usar a borda. O plano do Bert de lançar o satélite daqui parece meio precário. Bom, planos precários são meio que a especialidade do Bert. Como o Bert soube que eles tinham um satélite do martelo aqui? Meu pai, antes de morrer, ele contou alguns segredos da CGO pro Bert. Essa ilha tem vários deles. Aí, ali. Pode ser útil. Dave, pega. Ah, achei que não teria mais quartos. Poucos de nós saíram de Azura com vida.
vamos atravessar. Tá, vamos nessa. Dave, pulsação. Pra trás, tem mais desmoronando. Adivinha quem é? Dave, manda a pulsação pra ver o que tá rolando. Ah, olha eles aí. Como vai querer fazer isso? Eu cuido disso. Beleza, vamos acabar com eles. Procurem abrigo! Dá fogo! Terreno elevado à esquerda. Flanqueiem! Mais drones! Fica no chão! Já foram todos. Bert, confirmado. A área de Azura tá ativa. Merda. Tá bom, Condor no ar. Me avisa se precisar de reforços. Resolvido por enquanto. Delta, desligando. Vai, a gente tem que achar um dos circos. Se é que o Swarm não destruiu todos. Ei, acho que podemos descer por aqui. Eu fico. Dave, pega. Merda, foi mal. Essas dores de cabeça. Eu tô legal, tá? Vamos achar o filho. Só pra constar, você não tá legal. Vou viver. Muitas colmeias ativas e cemitérios em fase de eclosão por toda parte. Por isso tem que ativar o martelo da Aurora. Tomara que a Jean concorde. Estamos num silo. Bert, achamos um dos silos, mas está destruído.
Bom, tem mais dois. Um deles ainda funciona. Espero que sim. Já acabamos com a guerra nesta ilha uma vez. Quando subirmos esse satélite do martelo, podemos acabar de novo. Essa é a ideia, colega. Controle desligando. Não tem como ir reto. Será que ainda sobrou muita coisa? Tá legal. Vocês pegam a direita, Marcos e eu pegamos a esquerda. Vamos achar os cílios. Boa ideia, mas mantenha contato. Tem certeza disso? Dois cílios, dois caminhos. Tem uma ideia melhor? Vai lá. Parece algum tipo de túnel de exaustão. Mas é de um cilo? Só tem um jeito de descobrir. Chubes, acaba com ele! O tempo está recarregando! Tem mais? Não dá mole, continua! É a nossa saída. Dave, consegue abrir isso? Ora, quer saber? Se querem transformar isso aqui numa colmeia, que seja. É uma ilha isolada, centenas de quilômetros da costa. Aham. Vamos garantir isso depois que a gente se mandar. Dave manja disso. Vamos achar o maldito silo. Estamos caindo! Ah, tudo isso por um silo. Ah, embaixo. Ah, não. Temos companhia. Tô te vendo. A gente pode ajudar daqui de cima se a barra sujar. Só nos diga em quem mirar. Ah.
granada de fragmentação! Ele morreu! Vocês dois, sigam em frente! Entendido! Cuidado, Swarm! Ah, merda, Carrier! Controle, aqueles reforços cairiam bem! Tipo agora! O Condor está bem próximo daí, Zelda! Beleza, moleque, reforços a caminho. Tem Guardians e DR-1s. O que você quer? Manda os DR-1s! Já era. Valeu pela ajuda. Dibis, um vai proteger a área e o outro vem com a gente. Vamos! Entendido. Não dá, tá trancada. Tem que achar outra forma de abrir.
Dave, pulsação. Dave, olha aquele painel. Secretos. Ah, pelo que eu sei, ele tá abrindo uma porta. Ele está fazendo muito mais. Bom, de qualquer forma, a porta tá aberta. Valeu, Dave. Então, os dados que o Dave baixou têm um buraco no acesso de segurança mais alto. O que isso tem a ver com a nossa missão? É, nada. Mas agora eu preciso saber. Acho que o que está faltando foi tirado da rede. E quem teria autoridade para fazer isso? Na época, só o comando da instalação. Acha o escritório e dá uma fuçada. Tá bom, positivo. Analisando proximidades. Detectando tecnologia inferior e obsoleta da CGO. Ah, fala sério. Isso é maldade. Achar o escritório. E como seriam as instalações de um escritório de comando? Deve ser uma porta grande. É, o escritório de comando é aqui. Mas a porta tá trancada. Dave, tenta tudo. Vê onde vai dar. Ah, então o Baird quer dados perdidos. E como dá pra identificar? Bom, tipo, se foi tirado da rede, devem ter armazenado em algum tipo de disco externo. Mandou bem, Dave. Beleza, escritório de comando. Vamos explorar. Um cofre. Bom lugar pra arquivos secretos. Central, boas notícias. Achamos seus dados. Agradeço, Delta. Ei, sabe o que viria a calhar? Reforço. O quê? Onde você tá? O Silo, achamos! E estão todos em cima da gente. Ah, merda, a gente tá indo.
coisa engraçada! Vamos acabar logo com isso! Granada de fragmentação! Jogando granada de fragmentação! Controle liberado. Que bacana que vocês apareceram. Ah, sem problema. Nosso foguete tá intacto? É, acredite se quiser. Ótimo. Então acho uma porta pro Dave se encaixar. Ele inicia o lançamento. Teve sorte que o Swarm não destruiu tudo. Dave, pulsação. A gente tá com pressa. Vamos lançar. Melhor ficar longe dessa sala durante o lançamento. É todo seu. Controle, é com vocês. Sequência de lançamento. Primeira etapa pressurizada. Iniciar lançamento. Delta, temos um problema. A escotilha não está abrindo. Mas é claro. Eu vi que estava fácil demais. Bert, opções. Sai daí. As portas não vão proteger vocês de um foguete explodindo. Beleza, então tá. Vamos. Energia hidráulica externa ligando. Não. Vamos abrir a escotilha. O quê? Moleque, escuta o seu velho. Vocês têm que sair daí. Não, a gente veio aqui para isso. Agora vamos até o fim. Iniciar teste de ignição. Vem, vem comigo! Ignição motor 1. Que merda, gente! Droga, eu preciso aprender a parar de te seguir. Ah, boa sorte então. Agora vamos abrir essa escotilha. Então, qual é o plano? Sei lá, deve ter um controle manual perto do topo. Vamos tentar chegar lá. Vem com eles!
merda, outro vão! Pulsação! Abaixa aí, Dave! Odell, quantos motores um foguete tem? Geralmente, 4. Tacou, é! Mas que merda, emperrou! Dá pra contornar, vamos! Tá lá. E daí? Mas ele é só um robô. Isso não é culpa dele. 2, 1. Te peguei. Decolar. Quente, quente, quente. Inacreditável. Sam, prontos para extração. James, e se eu falar com a Dina antes?
Tento acalmar as coisas antes de você ir. Peraí, o Sargento Phoenix está sendo diplomático? Pode chamar do que quiser, mas isso é guerra, mesmo que ainda não pareça. Todo mundo precisa se entender. Tá bom, se você acha que ajuda, beleza. Ah, bem que você podia ter me ouvido assim lá no silo. Ah, mas deu certo, não deu? Olha, James, um conselho. Pare de tentar se provar. Cumpra seu papel. Pai, eu fiz o que era necessário. Necessário significa que é a única opção. Aquilo foi desnecessário. E você sabe. O que aconteceu? O que você acha? O que sempre acontece. Ei. Sabe que ele se importa com você, né? Bom, você deve saber como é mil vezes melhor do que eu. Tá bom. A gente vai entrar. Vamos, Dave. Falar isso não foi muito legal. Sim. Eu sinto muito. A questão é que vocês são mais parecidos do que admitem ser. Os dados estão aí, Damon. Mas o que é isso? Achei que o satélite novo se vincularia automaticamente aos velhos. Não consegue encontrar. Sem programação regular do telecomando, a precisão do rastreio piora. Valeu por essa, Iris. Sua emoção vocal não corresponde ao sentido literal das palavras, então você não está realmente grato. Por favor, para de falar. Então, eu ainda não achei os outros satélites do martelo da Aurora. Mas vendo o lado bom, eu inventei sem querer uma IA que entende sarcasmo. Aqui, o HD que você queria. Talvez ajude. Acha satélites perdidos? Eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada. Peraí. A gente fez tudo aquilo pra nada? Ah, vai disparar sim. Mas só com um satélite funcionando vai ser difícil controlar o feixe. Ah, o que o Dave tem? Ele tá com os probleminhas. Que tipo de problemas? Daquele tipo. Eu sei que eu vou me arrepender disso. Ok. Pessoal, esse é o novo Jack. Quando é que você teve tempo para fazer isso? Quando eu tive tempo para fazer isso? É isso que eu faço. Eu fico aqui fazendo coisas que vocês não valorizam e acabam quebrando depois. Tá, e qual é a diferença dele? Novas variedades de comportamento, varredura melhorada, combate aprimorado e módulos de suporte. Ele é literalmente único. E ele é todo seu. Agora, se me dá licença, eu tenho um montão de satélites para tentar achar. Damon, só falta encontrar 15 satélites. Obrigado, Iris. Mais sarcasmo para sua biblioteca crescente. Antes de começarmos, Damon, o seu módulo de combate genial está pronto. A palavra genial foi usada com sarcasmo. Foi compreensível? Me sigam. É melhor equipar esse módulo logo. Vai deixar o Jack pronto para combate. Ah, eu vou curtir isso.